Certeiro, bem no meio dos miolos. Achei uma pilha dando sopa, então eu peguei. Se é útil ou não. Faltam duas. Lá vamos nós. Gira. Caxing. Bombinhas ateadas. Bem o que o médico receitou. Quem tá pronto pra farra? Euzinho. Eu levo a bola de espelho e você leva as gatinhas. Não sei quão produtivo isso é, mas é bastante divertido. Como o André diria, eu tô só no brilho, moleque. Dente de ouro gigante, confete. Hora do tudo ou nada. Não sei bem o que os portais fazem, mas eles são bem maneiros. Mantenha os olhos no prêmio. Você recebeu uma. Eu devia testar uma dessas estações. Lembre-se de não matar o dia da perna na próxima. Acabei de pegar um cristal verde. Demais! Essa coisa parece épica pra cacete!